Muito bom dia, amigos do canal Ônibus em Trânsito. Fabiano com vocês. Hoje é segunda-feira, dia 25 de fevereiro de 2019. Então, pessoal, mostrar para vocês aí, eu arranquei a plotagem do carro aí, de um lado, né? Agora falta tirar desse lado aí. Então, eu ia fazer isso agora de manhã, pessoal, mas como o clima aí tá propenso à chuva, né? Vamos deixar esse para um dia que estiver bem quente aí, de repente amanhã ou depois, e tá fazendo, concluindo esse trabalho aí, pessoal. Aproveitar essa oportunidade aí, difícil eu faço vídeo assim, mas enfim, hoje eu quero desejar a todos uma excelente e abençoada semana, que essa semana aí seja bem produtiva, para quem está buscando trabalho, consiga um trabalho aí rapidamente, seja abençoado, você que está começando o seu dia hoje também tem um dia bem legal, bem tranquilo, um dia de trabalho bem produtivo, né? Que Deus possa nos abençoar, concedendo aí vida e saúde, como sempre tem nos concedido, né? A minha mensagem de início de semana aí, para os amigos do canal, e essa plotagem aqui, pessoal, aqui atrás do para-brisa também, esse perfurete, quero deixar avisado para os amigos aí, eu tô colocando à disposição esse espaço aí. Quem se interessar, me procure e manda um e-mail aí no fabianobus@gmail.com. Aí a gente vai estar conversando aí, coloca o nome da sua empresa, aí fazer propaganda aqui em Curitiba, São José, Pinhais e região metropolitana. Aquele abraço e uma excelente semana!